Sérgio Antonini ali na perna esquerda de Jadson Costa. Sempre coloca essa perna na frente ali para tentativa de queda. Ambos os atletas se estudando. Juiz, o árbitro da luta somente observando. Por enquanto nenhuma pontuação. Já decorridos mais de 2 minutos de luta. Agora a tentativa de Sérgio Antonini. Fica ali na defesa Jadson Costa. Jadson Costa, o primeiro atleta a estrear no peso leve contra Takanori Gomi no Pride. Atleta do Vale Tudo. Ele já lutou pela equipe Shootbox. Agora integra a equipe Barbosa Team. Agora a tentativa de Deash Barai novamente, de Sérgio Antonini. Ele vai pressionando ali o pescoço para baixo de Jadson Costa, que apenas fica na posição de defesa. Por enquanto 0-0, luta com pouca movimentação. Os atletas se estudando. Pouco mais de 7 minutos e 30 para o final da luta. Agora mais uma tentativa de Deash Barai ali, tentando desequilibrar o atleta Jadson Costa. Sérgio Antonini e Jadson Costa lutam agora pela quarta de final da categoria até 85 kg que você acompanha aqui pelo portal do Jiu-Jitsu. Quem vos narra é Júlio Lacerda. Ainda 0-0, juiz apenas, o árbitro apenas observando. Nenhuma pontuação. Agora a tentativa de Sérgio Antonini novamente, vai buscando um pouco mais a luta. Mais defensivo Jadson Costa. Não deixa o atleta se aproximar. Eles fazem ali a pegada na nuca para tentativa de queda. Mais uma vez, mais uma tentativa de Deash Barai, de Sérgio Antonini, mas sem algum efeito. Mais uma vez. Já marcou essa jogada, esse golpe de Sérgio Antonini e Jadson Costa. Ele fica ali simplesmente na defesa. Ele quer a passagem de guarda, portanto ele quer jogar por cima. Nenhum atleta chamando para guarda. Agora o juiz paralisa a luta, vai advertir Jadson Costa. A próxima advertência é uma punição, que resulta em uma punição para Jadson, uma vantagem para Sérgio Antonini. Mas por enquanto não ocorreu. Sérgio Antonini agora busca mais a luta, tentando forçar essa punição em cima de Jadson Costa, que já tem uma advertência. Os atletas buscando ali a queda. Agora novamente uma tentativa de Deash Barai, de Sérgio Antonini, buscando um pouco mais a luta. Mais uma vez ele vai pressionando Jadson Costa, que vai ficando na posição de defesa. Eles encurtam a distância ali para tentativa de queda, mas por enquanto nada ocorre. O juiz observa ali o relógio. Nada ocorre nessa luta. Pouco mais de 5 minutos de luta. Ainda 0-0. Apenas uma advertência para Jadson, mas que não resulta em pontuação nenhuma. Agora o juiz paralisa a luta. Ele vai punir um dos atletas. Ele punirá Jadson Costa. É uma punição para ele, uma vantagem para Sérgio Antonini, que passa à frente no placar. Agora ele tem uma vantagem contra uma punição. Sérgio Antonini, de camiseta branca, vencendo a luta. Jadson Costa agora com uma movimentação maior, tentando buscar a luta. Ele precisa agora correr atrás, está atrás do placar. Sérgio Antonini continua fazendo o seu jogo. Até agora o colocou na frente na luta. Ele vai vencendo essa luta. Quartas de final da categoria até 85 kg, Jiu-Jitsu sem kimono, faixa preta. Oferecimento WQG, Agência de Interatividade e Federação Paulista de Jiu-Jitsu. Agora a tentativa de ultimata de Jadson Costa. Golpe proveniente do judô. Os atletas usam bastante recursos do judô e do wrestling. Agora novamente ali, pegada na nuca, pegada no pescoço. Sérgio Antonini faz em cima de Jadson Costa, que já tem uma punição. Ele já tem uma punição, a segunda punição.
será bastante prejudicial para Jadson Costa. Novamente, Sérgio Antonini buscando a luta. Jadson Costa precisa correr atrás, ele ainda está na defesa. Sérgio Antonini, que luta pela equipe Competition. Jadson Costa luta pela equipe Barbosa Team. Agora tentativa de queda de Jadson. Cinturou, pegou uma das pernas. Grande queda de Jadson Costa. E agora ele ganha 2 pontos. Está 2 pontos para Jadson no placar. 2 a 0. Ele tem uma punição contra uma vantagem de Sérgio Antonini. Mas na frente no placar, Jadson Costa devido a essa queda. Agora Sérgio Antonini tentando fazer guarda. Tentando buscar ali uma finalização em cima de Jadson Costa. Tentativa ali de buscar um omoplata. Jadson Costa se defende bem, ele fica ali postado. E Sérgio Antonini buscando a luta. Agora tentativa de raspagem, de buscar os braços ali Sérgio Antonini, mas ele vai sendo bloqueado por Jadson Costa, que vai segurando a luta, ele está amarrando a luta. O juiz observa. Sérgio Antonini buscando mais o combate. Agora ele abre a guarda ali, tentativa de buscar o braço de Jadson Costa, que se encolhe e faz a defesa, simplesmente defendendo Jadson Costa nesse momento. A torcida ali incentivando os atletas, cada um incentivando o seu atleta. Agora tentativa, grande tentativa de raspagem de Sérgio Antonini em cima de Jadson Costa, que novamente se defende. Agora tentativa novamente de buscar a luta, o juiz paraliza, possivelmente punirá Jadson Costa, é a segunda punição. É um negativo para Jadson Costa e 2 pontos para Sérgio Antonini. Passando na frente agora Sérgio Antonini. Sérgio Antonini tem 2 pontos e 2 vantagens. Jadson Costa tem 2 pontos e 2 pontos negativos. 2 negativos. Vencendo a luta, Sérgio Antonini, de lycra branca. Jadson Costa está todo de preto. Agora a tentativa de Jadson Costa, sai da área. Afasta da área, Sérgio Antonini. A torcida pede punição. O juiz simplesmente observa. Agora novamente a tentativa ali de queda de Jadson Costa. Sérgio Antonini ganhando o combate. Ele vai segurando a luta. Agora ele faz a postura de defesa. Ele vai levando a luta. E o tempo passando. Pouco mais de 9 minutos já decorridos. A luta tem 10 minutos cronometrados. Agora a saída de área novamente de Sérgio Antonini. O juiz vai punir. Punirá Sérgio Antonini. Punição para Sérgio Antonini. Uma vantagem para Jadson Costa, mas continua perdendo ainda. Jadson Costa perde por uma vantagem e uma punição. Tira da área. Agora novamente tentativa de saída da área ali. Empurrou Sérgio Antonini. O juiz vai punindo. 2 pontos para Jadson Costa e 1 negativo para Sérgio Antonini. Jadson agora com 4 no placar. Sérgio Antonini tem apenas 2 pontos. A luta já no final. Sérgio Antonini tenta de qualquer forma um ataque em cima de Jadson Costa. Jadson Costa dentro da guarda de Sérgio Antonini, que desesperadamente tenta algum ponto ou forçar uma punição de Jadson Costa, que não pode ficar parado ali. Ele faz a movimentação, tenta ganhar as costas. Sérgio Antonini escapa. A luta prossegue. Luta já no final. Jadson Costa de preto, equipe Barbosa Team, ganhando a luta por 4 a 2 em cima de Sérgio Antonini, da equipe Competition, que está de lycra branca. Agora tentativa ali de Jadson, tentativa de queda em cima de Jadson Costa, mas final de luta. Final de tempo de luta. Jadson Costa, 4. Sérgio Antonini, 2. Está aí Jadson Costa se credenciando para semifinal.